hacen esto si no somos delincuentes? ¡Esta es nuestra casa! ¡Este desahucio lo vamos a pagar! Que tal vez ya no exista la manera... ¿Qué reste de Bernard Arnault ici à Pichot? Rien, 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 rien. Je regarde. Puisque le sport à la mode est de remonter le temps pour trouver les coupables de tant de crimes et tant de malheurs déversés en un siècle sur la Russie, je voudrais qu'on n'oublie pas avant Staline, avant Lénine. Temporary accommodation will no longer be available after that date. What does it mean? Here, don't open the curtain too wide. I've got nothing on. Algumas casas aqui não querem. Agora aqui a maioria já foram, mas tem uns também que não foram ainda, que quer ficar. Capitalism needs new parts of the planet to exploit, to make money. Eu fui dos primeiros, todos que são transformistas na cidade de Porto, todos eles me conhecem. E quase eles, os que já têm um nome, quase eles todos passaram pela minha mão. Olho para trás e tento entender como foi possível tomar tal decisão. Porque hoje, no futuro, as consequências são evidentes. É, meu dia é cansativo, né? As pernas doem, as costas ficam doloridas, mas tem que trabalhar, né? Te manifester, t'as le droit. Là, il y a d'autorisation de passage sur le Champs-Élysées. Era tudo muito, muito racionado. Porque o Salazar, naquela altura, dizia: eu livro-vos da guerra, mas não vos livro da fome. Dei momenti che non ne posso proprio più. Я правда вообще, а не правда вообще на прена пьера. E por que a palavra cueca te faz rir?